Hola, hola, Dios les bendiga. Estamos transmitiendo aquí desde Río de Janeiro, y vamos a estar transmitiendo del culto de la iglesia, solamente que hoy es un día especial, que muchas personas han viajado a otras ciudades por el tema de el carnaval. Hay muchas personas que no quieren misturarse, no quieren, como ustedes están escuchando, tal vez hay gente que está escuchando música de carnaval, entonces está complicado, ¿no? Y en vez de tener culto, como tenemos al vivo y también presencial, hoy estamos solamente al vivo. Aquí quien les habla es el apóstolo o apóstol Marcelo Parrella. Estoy al lado de mi esposa, la pastora Luciana Aguiar. ¿Cómo estás, Luciana? Tudo bem, graças a Deus. Saludo a todos. É uma boa tarde. A paz de Cristo a todo mundo que está nos assistindo aí nesse domingo. Amén. Le vamos a enviar a los hermanos el link de Facebook para que puedan participar al vivo con nosotros. Amén. Y bueno, estamos al vivo transmitiendo para que todas las personas puedan participar con nosotros. Amén. Gloria a Dios. Ya estamos al vivo, estamos saliendo con todos ustedes para que el Señor esté obrando, cargando las pilas, ¿no es cierto? Para que el lunes, el martes, el miércoles, estemos llenos de la gracia, del amor, de la misericordia de nuestro Dios Altísimo, para que el Padre pueda fluir en tu vida, en mi vida, en la vida de nuestros seres queridos, porque necesitamos sabiduría. La palabra de Dios dice: mi pueblo fue muerto, o mi pueblo fue muerto, por falta de sabiduría. La sabiduría es algo muy importante, lo que pidió Salomón a Dios, sabiduría. A través de la sabiduría vienen las riquezas económicas, a través de la sabiduría viene la felicidad, usted sabe conquistar todas las cosas. Hay personas que no tienen dinero y no son felices. Hay personas que están luchando toda su vida para tener dinero, para ser felices. Y es así. Es que usted tiene que luchar toda la vida para ser feliz. O realmente tenemos que entregarnos a Dios, que Dios es amor y Él suple todas nuestras necesidades. Qué linda esta palabra, ¿no? Que Dios suple todas nuestras necesidades. Cuando Dios hizo a Adán, al primer hombre, él era totalmente feliz. Entonces, él comenzó a ponerle a todos los animales y a todas las cosas que hoy conocemos el nombre, ¿no? Lo que hoy nosotros llamamos árbol es porque Adán le puso el nombre de árbol. Cuando Adán le puso el nombre de elefante, es porque la inmensa sabiduría de Dios estaba en él. Él era un hombre privilegiado, fue uno de los primeros hombres. Después vino su esposa, Eva, para completar la felicidad de él. Y ahí, en ese momento, cuando uno está completo, empieza a generar recursos, empieza a generar vida. Eva le puso a la mujer, Eva, vida. Significa Eva, significa vida. Y también significa la madre de todo el mundo, ¿no? A través de ella venimos todos nosotros. Entonces, Dios es dador. Dios es dador, Él da la vida, Él da la felicidad, Él da todo lo que necesitamos y nos suple en todas las cosas que necesitamos. Hay personas que están sufriendo porque los hijos son soberbios y no cumplen los requisitos de la Biblia que dice: amarás a tu padre y a tu madre, y los respetarás y los honrarás para que tengas días en esta tierra. Por eso que hoy muchos jóvenes o hombres o mujeres jóvenes están muriendo, jóvenes, un ABC, porque no honran a su padre y a su madre. Otros están sufriendo en su economía, otros están sufriendo en su carácter. ¿Por qué? Porque no honran los principios de Dios. ¿Qué tenía Salomón que hacer? Honrar los principios de Dios. Y Dios que le dijo: si no te apartas de estos mandamientos, y el padre David, el rey David, le dijo: no te apartes
ni a diestra ni a siniestra de los mandamientos de Jehová. Entonces, quiero decirte que Dios es todopoderoso. Dios tiene todo poder para suplir todas las necesidades. Entonces, quiero dejar ahora a Luciana con una palabra que tiene continuidad del domingo pasado. Y usted lo va a encontrar, estos estudios bíblicos, todos en YouTube, en Marcelo Parrella. Amén. En el canal Marcelo Parrella. Dios los bendiga. Luciana. Amém. Eu quero saudar todos com a paz de Cristo, né? Então, é muito importante para a gente estar aqui nessa tarde falando com você, não é? Que está procurando uma palavra de Deus, está procurando depositar as suas cargas em Deus, que está procurando aprender de Deus, né? Aquilo que Ele tem para a sua vida. Por algum motivo você entrou nessa transmissão, né? Com certeza que se você parou aqui é porque você está com o seu coração preparado para ouvir algo que vai mudar a tua vida, que vai direcionar a tua vida, e a gente está aqui para isso. Porque a palavra de Deus, quando Ele deixou para a gente, né, quando ficou esse livro aqui, esses 66 livros, esse registro, tanto histórico como espiritual, da vontade de Deus para o homem, né, e dos passos do homem nessa terra, isso ficou para nós como uma referência. Você não pode ver Deus pessoalmente, você não consegue falar com Deus como você, por exemplo, fala aí com teu irmão, com a tua irmã, com teu pai, tua mãe, vendo, tocando. Você não consegue enxergar Deus como agora você está enxergando nessa transmissão, mas você consegue enxergar Deus nas coisas que as pessoas, que os servos de Deus deixaram registradas nas suas experiências e naquele que fala contigo, né? Naquele ser humano que Deus usa para falar contigo. Por quê? O que que Deus vai usar? Ele não pode usar para falar contigo um anjo, muitas vezes, porque é um ser sobrenatural, você vai se assustar. Deus não vai usar uma pedra para falar com você. Deus vai usar para você algo que você entenda, a linguagem do homem para o homem. E por isso Deus usa pessoas. Mas Deus usa pessoas que se deixam ser usadas. Deus usa pessoas que têm contato com Ele. Deus usa situações também. Deus usa oportunidades. E hoje Deus está usando essa situação e essa oportunidade aqui para falar a tua vida, assim como Ele usa sempre a sua palavra, que são relatos escritos de pessoas que viveram com Deus, que tiveram experiências com Deus e que Ele deixou que ficasse registrado, para que hoje você pudesse aprender. E a gente está aqui nesse mês, né, nessas semanas, meditando em Atos, o livro de Atos. O que que é o livro de Atos dos Apóstolos? Você vai pegar a sua Bíblia e você vai encontrar ali, né, os Evangelhos, no Novo Testamento, a Nova Aliança. Por favor, coloca a tela para mim, meu querido. Oh, obrigada. Então, você vai encontrar aqui no livro o Novo Testamento e o Antigo Testamento. Assim está dividida a Bíblia. Todos, né, que já estudam a Bíblia sabem disso. E você tem a Antiga Aliança, o Pacto de Deus para Israel, para o povo de Israel, que era o povo que estava, né, levando a vontade de Deus naquela época, nos primórdios, né, da civilização. E você depois tem, né, tem a Lei de Moisés ali, tem esse Antigo Pacto, a Lei para o povo de Israel. E você tem a promessa do Messias, que é o Salvador, que o Senhor sempre disse que enviaria. E que hoje nós sabemos com muita propriedade que esse Salvador veio ao mundo, que o nome dele é Jesus Cristo. E ele tem a sua história relatada no Novo Testamento. No Novo Testamento, que começa ali, isso aqui é o beabá, né, da fé, mas para quem está aí assistindo e que ainda não tem esse conhecimento, essa consciência, começa em Mateus. Né? Aqui o Novo Testamento, a nova aliança de Deus para com o homem, que aí não é só para os judeus, não é só para um povo exclusivo, mas é para todas as nações da terra. A promessa de Deus que começou em Abraão se expandiu para todas as nações. E isso veio através do Salvador Jesus, o Filho de Deus, que veio dos judeus, mas veio para nós, gentios, pessoas de todas as nações. E aqui em Mateus, né, a gente tem o Evangelho, que é a história de Cristo, como Jesus viveu, o que ele fez, o seu plano de redenção, a sua morte, a sua ressurreição. O seu exemplo que ele deixou, as palavras registradas aqui pelos apóstolos. E depois, né, Mateus, Marcos, Lucas, João, vem
o livro de Atos dos Apóstolos, que é o registro da igreja primitiva. Quando Jesus subiu aos céus, ele deixou a ordem de ir, de pregar e ensinar aos seus apóstolos. E isso começa a acontecer aqui na igreja primitiva, através de Pedro, através de João, através dos outros apóstolos, e depois através do apóstolo Paulo, que se converte e começa a levar o evangelho para todos os outros pessoas, para todas as outras pessoas de outras nações, os gentios, que não são judeus, nós, primeiros, né, romanos, gregos, nós agora, brasileiros e todas as outras demais nações. Bom, e aqui eu estou meditando aqui nos primeiros atos. O nome é atos, são atos, ações dos apóstolos. O que eles fizeram, o que a igreja fez logo no início. O que a igreja fez para que a gente saiba como nós devemos nos comportar como igreja. O que, que os apóstolos fizeram para que nós possamos seguir os seus passos. O que, que eles deixaram, né, de exemplo para nós. Eu parei na semana passada no capítulo 3, né, e a gente vai ver aqui. O capítulo 3, né? A gente estava vendo, no primeiro nós vimos o 2, né? Como viviam os convertidos, que eles havia temor. Eu falei sobre temor, que havia respeito à palavra de Deus, né? Jesus acabou de subir aos céus e ele deixa uma ordem, né? E de pregar o evangelho. Então eles sabiam do poder de Jesus, do poder de Deus através de Cristo, do nome de Jesus Salvador. E aqui havia temor naquelas pessoas, um respeito a Deus. Prodígios e sinais. Como seguiu, né? O mestre fazia milagres. E os apóstolos continuaram fazendo milagres também. Em nome de Jesus, curando. Né? Até mesmo ressuscitando. Pedro, Paulo. E eles estavam sempre juntos. Ali no capítulo 2 fala isso, no versículo 44. Eles tinham tudo em comum. Até mesmo vendiam suas propriedades para dividir com aqueles que não tinham. Olha só que coisa interessante, não havia falta de pão, não, eles comiam juntos, mas era pequenininha, uma comunidade que ainda ia crescer muito, mas estava no início, tudo no início é mais fácil, né? Quanto menos pessoas, mais fácil de administrar. Então, na igreja do início, era um exemplo para nós, mas foi crescendo, e a gente sabe disso. E era o que tinha que acontecer, foi se expandindo. E eles conquistavam o povo com simpatia. E várias pessoas iam se convertendo ao evangelho. Quando Pedro pregava, quando depois, né, João pregava, Estevão, o primeiro mártir, ele pregou. Quando eles, no versículo aqui, no capítulo 3, aliás, né, Pedro, ele, com João, eles saem para ir, porque eles eram judeus, ainda existia o templo naquela época, dois judeus, e eles iam ali, que era uma estratégia para pegar para os judeus, mostrar que Jesus tinha cumprido os requisitos do Messias, e aí eles iam ali orar também com os irmãos, eles oravam nas casas, eles oravam no templo, eles oravam na praça, eles oravam onde eles estavam, né? Quando a perseguição começou, aí começou a ficar mais difícil orar em qualquer lugar, até mesmo nas tumbas, eles tinham que se esconder para poder orar. Mas aí, aqui ainda a perseguição não estava acirrada, eles oravam no templo. Então, Pedro e João, na hora nona, eles foram lá orar. E eles encontraram um homem coxo. Coxo, né? Aquele cara manco, tinha problema na perna, e que ele ficava diariamente à porta daquele templo chamado Formosa. Era uma porta, uma das portas do templo dos judeus ali, né? E ele pedia esmola aos que entravam. Interessante. Aquele homem estava ali esperando algo de Deus, que na verdade que ele queria, que ele estava esperando das pessoas, né? Nem era só de Deus, era das pessoas, misericórdia das pessoas. Misericórdia do ser humano, que alguém desse a ele uma esmola. Né? Ele não tinha noção de que Deus tinha muito mais para ele do que simplesmente uma esmola. O que o homem podia dar para ele era uma coisa passageira e material. Ia suprir uma necessidade momentânea, né? Uma refeição, não sei, algo que ele precisasse pagar ali no momento. Provavelmente ele queria uma refeição. Mas o que Deus tem é muito maior. Quantas pessoas, né, hoje se encontram assim, nessa situação, que elas esperam de Deus um algo? Mas muitas vezes não é isso que Deus quer. Deus quer algo muito mais profundo. Elas estão atrás até de uma coisa simples e material, de algo que vai resolver o seu problema momentaneamente. Deus quer te abençoar, é claro.
Deus quer te dar algo que você está pedindo, que, né, que não seja, a Bíblia fala, né, que se o, por exemplo, o filho, né, Jesus falou, se o filho pedir pão ao seu pai, como que ele vai dar a ele um pedaço, uma pedra em vez de um pedaço de pão? Como ele, né, se ele pedir peixe ao seu pai, ele não vai lhe dar uma serpente? Claro, Deus quer suprir tua necessidade. Mas Deus tem algo muito mais profundo. Não só uma necessidade material, não só dinheiro, não só pão, mas aquilo que você às vezes está pedindo aí a Deus e que às vezes você acha, ai, peraí, ainda não fui atendido. Deus quer ter relacionamento contigo para que você entenda que Ele quer fazer algo mais profundo na sua vida. Ele quer construir uma história com você. Ele quer mexer até naquilo que você nem esperava que Ele fosse fazer na sua vida. Ele quer que você escreva uma história com Ele, que você entenda o plano dEle para a sua vida, começando pela salvação da sua alma, a sua eternidade, que Cristo é o Redentor, que Cristo é o Salvador, que Ele pode andar contigo todos os dias da tua vida, porque quando antes dEle subir aos céus aqui mesmo, né? Quando terminou aqui, que Ele ressuscitou, antes de começar primeiro o capítulo 1 do livro de Atos, Ele já avisou, eu estarei convosco até a consumação dos séculos. Jesus quer estar contigo. Ele não quer somente suprir uma necessidade momentânea. Jesus quer andar contigo e Ele quer que você ande com Ele. E aí, tá ali, aquele coxo na porta do templo, esperando uma simples esmola. E olha só o que Deus fez e surpreendeu a ele através do apóstolo Pedro, né? É interessante também a resposta de Pedro. É muito interessante a resposta de Pedro. Vamos meditar aqui. E aí ele era levado, um homem coxo, de nascença, que punham ele ali diariamente. Ele era colocado ali, interessante, né? Ele estava numa situação que ele nem conseguia andar com as suas próprias pernas, é claro, ele era coxo. Ele já estava sendo levado. Ele já estava sendo carregado por alguém, porque ele já não tinha forças para andar sozinho. E quantos estão assim, né? Que estão precisando que outros estejam impulsionando, que outros estejam conduzindo, porque nem mesmo força tem mais para tomar as suas atitudes sozinho. Naquele caso, é porque o problema dele era físico. Ele não conseguia andar sozinho. E que bom que havia pessoas misericordiosas que acreditavam que colocando ele ali, né, estavam ajudando e se predispunham a fazer isso. E aí, né, colocavam ele ali e de repente vieram dois servos de Deus. Olha só o exemplo daqueles primeiros, aqueles primeiros servos de Deus ali, né, os que estavam ali lançando os fundamentos da igreja, que Cristo lançou, foi a pedra angular, né, a pedra principal, o fundamento, e eles estavam ali fazendo o que Cristo mandou fazer, estavam ali naquele fundamento de Cristo. Pedro e João, eles iam entrar naquele templo, e aí aquele homem começou a implorar a ajuda de Pedro e de João, pedindo uma esmola. Que resposta maravilhosa que a gente vê aqui, né? Essa foi a resposta que mudou a vida de Pedro. Talvez não era a resposta que aquele coxo estava esperando. Ele estava esperando que ele fosse pegar uma boa quantia de dinheiro e colocar ali no tachinho dele, onde ele estava pedindo esmola. Ele estava, se isso acontecesse, já era a glória para ele, porque muitos nem isso faziam. Talvez uma moedinha já estava satisfeito. Mas olha só o que Deus faz, Deus surpreende no momento certo, na hora certa, no dia da resposta, no dia propício. E ali estava aquele homem insistindo, né? Que não desistiu, porque pessoas o motivaram a estar ali, porque ele, né, ele tinha esperança ainda de que naquele lugar ele ia ser ajudado de alguma forma. Mas Deus fez algo muito melhor. Vendo ele, Pedro e João vinham entrar no templo, implorava que lhe desse uma esmola. Pedro, fitando juntamente com João, disse: olha para nós. Que resposta é essa, né? Será que ele está pedindo para olhar para ele porque ele está com uma nota? Está com uma moeda naquela época, né? Uma moeda de ouro na mão? Né? Será que é isso? Olha para nós. Sabe, Pedro e João, eles entenderam uma coisa. Que
eles conviveram com Cristo tanto tempo. Não foi para chegar e quando o mestre fosse ficar somente nisso, naquela história, não tinha encerrado. Eles conviveram. Eles aprenderam de Cristo. Aprenderam daquele que disse, né? Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração, para depois serem referência para outros no mundo. Quantos de nós podemos dizer para outras pessoas, né? Olha para nós, olha para mim. É difícil, porque nós somos seres humanos muito falhos, limitados. E a gente, às vezes, não tem aquilo, aquela referência que a gente gostaria de ter para as pessoas, para que vejam Cristo em nós. Para que elas possam olhar para nós e esperem de nós aquilo que Jesus, se estivesse na frente delas, elas esperariam dele. Quem somos nós para compararmos ao Mestre? Mas, ao mesmo tempo, Jesus, com a sua misericórdia e acreditando e tendo amor por nós, ele falou, né, que assim como ele foi, nós deveríamos ser. Que se o mundo, né, que nós deveríamos ser a luz do mundo, o sal da terra, e que sim, o mundo olharia para nós. E Pedro e João, depois de muito vacilarem, né, porque eles também, mesmo tendo andado com Jesus, aqueles 3 anos, eles muitas vezes cometeram falhas. Olha que eles estavam dia e noite com o Mestre. E eles assim, teve momentos que a gente pode dizer assim, cara, nesse momento, eles não foram referência para mim. Quando Pedro negou a Cristo, né, por medo de morrer, de que o Mestre tinha sido entregue à morte, né, aliás, tinha sido entregue a julgamento para possivelmente ser condenado à morte, e foi o que aconteceu. Ele, com medo, ele negou a Cristo, e qualquer um que estivesse no lugar dele, qualquer um de nós estaríamos assim, muito propícios a fazer o mesmo. Na verdade, nós faríamos o mesmo, assim, 99% de chance de nós fazermos a mesma coisa. Ele negou e Jesus sabia que ele ia negar. E não desistiu dele. E mesmo depois, ele continuou sendo para Jesus o mesmo Pedro amado, que seria um dos que colocariam os fundamentos da igreja ali e que seria a referência dele naquele momento ali da igreja primitiva, e até morreria por seu nome, de fato. E aí, agora Pedro está preparado. Lá atrás, aquele Pedro que negou a Cristo e disse, eu não conheço esse homem. Ele agora pede aquele coxo para olhar para ele e ver Jesus nele. O homem que ele não conhecia é o homem que vai, né, o Deus, o homem ressuscitado já, que vai operar um milagre através dele, e ele fala, olha para mim, vocês vão ver Cristo. Porque Pedro mesmo não poderia fazer esse milagre. Quem faria esse milagre? Jesus. Claro, era no nome dele, ele vai falar no nome dele. Como ele falou, né, olha para nós, olha para mim, olha para João. Olha que interessante, né? Olha para nós. E João também. O João, né, que muitas vezes ele era muito carinhoso, mas ele era chamado de filho do trovão por Jesus. Por quê? Porque uma certa feita, ele vendo uma cidade que não queria saber da pregação de Cristo, que não aceitou Cristo, que Cristo pregasse lá, e falou, ah, manda um raio, Senhor, e destrói logo essa cidade. E olha só, aquele homem que, né, ao mesmo tempo era tão meigo com Cristo, ele também era capaz de ter atitudes até iracundas e querer fazer justiça pelas próprias mãos. Também ali ele deixou a desejar. E agora esse mesmo João, olha para mim, que não seria referência, né? Que ele queria matar um povoado inteiro porque não quis receber Jesus, enquanto Jesus estava ali disposto a dar vida por aquele povo. João falou, se você destruir logo, mata todo mundo, que está resolvido. Ele esqueceu que ele também era falho, que ele também deixava a desejar, né? E agora ele pode dizer, olha para nós. E eu pergunto você, né? Será que você hoje podemos dizer, olha para mim, para que você receba o milagre de Cristo? É isso que a gente tem que estar se perguntando todos os dias. Então, aqui, a lição que deixa Pedro e que deixa João, né, dizendo para aquele homem necessitar, olha para mim, você tem algo para oferecer ao teu próximo,
porque você tem Cristo na sua vida. Se você tem Jesus na sua vida, você nunca vai chegar para uma pessoa e não ter nada para oferecer para ela. Mesmo que não seja material, mesmo que não seja aquilo que ela está esperando de você, mesmo que não seja a palavra que ela quer ouvir, porque não era aquilo que aquele coxo estava esperando ouvir. Ele não estava esperando ouvir, olha para mim. Ele estava esperando uma moeda, qualquer moeda, né? E ele deve ter ficado ali empolgado, esperando que eles fossem levantar as mãos e oferecer uma moeda lá bem, né, que fosse resolver ali, uma bem valiosa, que fosse resolver o problema dele. E olha aqui o que, que eles, né, Pedro e João continuam a falar. E ele os olhava atentamente, esperando receber alguma coisa. Pedro, porém, disse: não possuo prata nem ouro, mas o que eu tenho, isto te dou. Que coisa interessante, né? Eu não possuo prata nem ouro. A gente está vivendo num evangelho hoje em dia que às vezes é muito materialista. As pessoas são atraídas para a mensagem de Cristo e o gancho que é jogado é a tua necessidade material. A prosperidade que está esperando, né? A vida financeira abençoada. E não estou dizendo que Deus não queira abençoar a sua vida financeira. Claro que Ele quer. Mas assim, isto é consequência, né? A vida financeira é consequência de trabalho, é consequência de estudo, é consequência de uma profissão, é consequência de uma história que você constrói para atingir um objetivo de ter uma vida financeira mais estável. Não é? Ponto. E aí Deus te ajuda. Porque Deus ajuda. Mas Deus vai te ajudar à medida que você deixa que Ele te oriente na sua vida. Tudo tem que ter, primeiro, não é? Buscar o reino de Deus em primeiro lugar. Porque Deus não está interessado em te dar dinheiro. E na verdade Ele não é um banco. Ele não quer te dar empréstimo. Eu nunca vi Jesus falando: eu sou eu sou aquele que vou dar a solução financeira para a sua vida. Venha cá e eu vou te fazer rico. Ao contrário, a gente vê que para Jesus, Satanás, quando o tentou, falou: olha todos os reinos desse mundo. Se me prostrar, tudo isso eu vou te dar. Que eram as maiores riquezas, se prostrado e adorado. Ué, mas tudo não era de Cristo? Como é que é o diabo que oferece? E a gente, quando a gente começa a entender e a estudar a palavra de Deus, a gente vê que, na verdade, as riquezas do mundo, o domínio, né, o sistema, ele passou da mão dos filhos de Deus para aqueles que se prostram diante do inimigo. Né? Isso é outra história que a gente depois pode analisar. A gente vai continuar aqui na história de Pedro e de João no coxo, mas é importante lembrar disso. Isso não quer dizer que não foi Deus que fez tudo isso, mas no momento em que o homem pecou, ele deu essa liberdade, ele deu essa oportunidade para que o domínio que ele teria passasse para as mãos do inimigo. Mesmo Deus sendo o criador de tudo. E Jesus veio resgatar, sim. Mas a primeira coisa que Jesus veio resgatar, o que ele está mais interessado, ele deixou bem claro, que é o reino de Deus, que vai muito além desse reino humano, do que esse domínio das coisas materiais. Em todo momento a gente vê isso. Jesus está muito mais interessado na alma, no caráter transformado, numa comunhão com Deus refeita, numa vida de experiência com o Criador, numa vida justa, limpa, né? Sem corrupção, sem viver na impiedade, que não prejudica o seu próximo, que abençoa, que não dá vazão à impureza, à imoralidade, a querer destruir o outro para se dar bem. Ele está muito mais interessado no caráter que Deus tem de perfeição e santidade ser refletido na vida do homem, que ele se arrependa dos seus pecados, que ele comece a ter as características de Deus, que é amor e perfeição, que é bondade, né? Que é aquilo que ele planejou para o ser humano, em resgatar essa imagem perdida no homem, do que simplesmente dar a ele reinos de, né, riquezas terrenais que vão acabar. Que se a alma, se a pessoa viver aqui, desfrutar de riquezas, e a alma for ruim, perversa, e fizer a vontade do mal, isso tudo não vai prestar, não vai adiantar para a
a eternidade dessa alma. Mas está perdida, o que adianta ter todos, né? Tem aqui uma parábola que Jesus conta que um homem ajunta riquezas e ele morre. Ele coloca tudo em celeiros, mas ele morre. E aí ele ouve uma voz: louco, esta noite, né, antes de morrer, te pedirão a tua alma. E para quem será, né? Ele juntou tanta coisa nesse mundo, e a tua alma, e, né, aquilo, a tua essência com Deus, aquilo que você realmente tinha que deixar plantado nessa terra, muito mais além do material. E aí, o que que fala Pedro? Eu não tenho ouro, não tenho prata. Então, quando você chegar e ouvir uma mensagem do Evangelho que só te prega que você vai ter um carro novo, que você vai ter bênçãos materiais, venha porque Deus vai refazer a sua vida financeira. Cuidado, querido, porque isso é consequência. Eu não estou dizendo que Deus não vai ouvir a tua oração, mas o que adianta você ter a sua vida financeira refeita, abençoada, e a tua alma está atormentada, a sua família está destruída, você está indo para o inferno, sim, para uma eternidade de tormento, você está pecando, prejudicando o próximo, né? Você está fazendo tudo aquilo que suja o teu caráter, que suja a tua imagem, de como que deveria ser uma imagem que reflita a bondade, a misericórdia, o amor do Criador, e está uma imagem que está refletindo maldade, rancor, inveja, que está refletindo soberba. E quem é que é o dono dessas coisas? É? Quem é que pode estar rico e estar cheio de ódio e ter tudo no mundo, mas está querendo destruir vidas, ser impiedoso, não ter misericórdia, não perdoar? Isso é a figura de quem? É de Deus? Não, essa é a figura de Satanás. Então, quanto mais a gente tem essas coisas, mais a gente se parece com Satanás. E se a gente se parece com Satanás, a gente não pode estar perto de Deus, porque, não é? O bem e o mal, ele se opõe. A santidade de Deus se opõe à maldade do inimigo. Ou você vai estar mais perto de Deus e vai estar fazendo aquilo que Deus propõe, ou se você estiver fazendo essas coisas que são do mal, você não pode estar tão perto de Deus. É claro, você vai estar perto de quem promove as coisas do mal, que você sabe bem quem é. E aí é que tá. Ouro e prata eu não tenho. Então Pedro, ele não estava ali prometendo riquezas. Olha, venha para Cristo, porque a gente vai, você vai me dar tanto, tá? Você vai que venha ver essa porta desse templo dos judeus aqui, tá bom? Que tá aqui. E vem aqui e você larga aqui, né? É, tantas moedas de ouro que Deus vai te prosperar e vai te tornar rico. Ele não virou para aquele coxo e falou assim: ah, tá aqui, ó, 300 moedas. Ele falou: ouro e prata eu não tenho. Mas como que pode? Pregadores do Evangelho, Pedro, que andou com Cristo, não tem prata e ouro? É, naquele momento ele não tinha. Ele não estava ali procurando isso. Ele estava ali procurando fazer a vontade de Deus. Não quer dizer que você não vai ser pobre. E nem quer dizer que você não possa estar pobre. Porque Deus não mede aquele que está com ele por isso. Não é pelas riquezas materiais. Mas olha o que que ele tinha, que vai muito mais além. Olha que riqueza maravilhosa. E aí ele falou o seguinte: mas o que eu tenho te dou. O que que ele tinha? O que será que tinha Pedro assim diferente, né? Para oferecer. Era muito melhor. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno. Engraçado que ele fala assim, né? O Nazareno, para que ele soubesse que aquele Jesus, tinha muito Jesus na época, tinha muita gente chamada Jesus, mas ele, aquele lá de Nazaré que crucificaram, ele ia lembrar logo, era assim que ele era chamado, né? Que foi criado lá em Nazaré, nasceu em Belém, criado em Nazaré, mas aquele que ninguém dava nada por ele, aquele que foi crucificado, ele lembrava logo que era ele. Deixou bem claro quem era o Jesus: era o Jesus Cristo, Messias. Ele era o Messias Salvador. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno. Anda. O que que estava impedindo aquele homem de viver a vida? Não é? Uma vida melhor. Era só uma moeda? Ou ele ter dinheiro? Ele ia andar. Olha só, o que ele estava esperando era uma coisa mais simples. E Deus foi muito mais no profundo. Deus usou Pedro e João para curar, tomando pela mão direita, levantou
Imediatamente os seus tornozelos se firmaram. De um salto se pôs em pé. Passou a andar com eles no templo, saltando e louvando a Deus. Que maravilha! Sabe o que é mais bonito? Que ele podia começar a andar. Ih, recebi o que eu queria, vou embora. Ele começou a andar. Que era uma surpresa, foi uma surpresa que ele recebeu. Foi um milagre que nem estava esperando. Ele já estava até desencantado. Mas o que que ele fez? Ele louvou a Deus. Por isso que ele foi curado. Deus já sabia que o coração dele estava disposto a receber o milagre, mas não receber o milagre por receber. Por isso que Deus colocou, né, Pedro e João ali, porque sabia que era um homem que tinha um coração fértil para receber a semente da palavra e reconhecer quem estava lhe abençoando, por que estava lhe abençoando e o que que ele tinha que fazer com aquele milagre. Meu querido, Deus quer te dar um milagre hoje, mas não é para você sair daí e ficar feliz com o teu milagre e esquecer dele. Ele quer que você tome uma posição com ele, que você ande com ele. Ele começou a andar. E com quem que ele começou a andar? Ele foi andar sozinho? Ele começou a andar com Pedro e João. Ele não abandonou ali naquele momento. Ah, tá bom, Pedro, muito obrigada. E saiu correndo. Ele continuou com Pedro e João, como uma forma de dizer que ele continuava com Deus, que ele era grato e que ele louvaria a Deus pelo aquilo que ele tinha feito na sua vida. Olha que interessante, ele andou. Ele deu um salto, se pôs em pé, passou a andar e entrou com eles no templo. Eles iam pro templo, era o templo, eles eram judeus. Ótimo. Né? Ali a gente tá, ainda estão tratando dos primórdios do Evangelho para os judeus, por isso que não tinha um templo. Hoje a gente sabe bem que está bem claro que o apóstolo Paulo, que Jesus também já tinha deixado explícito, que nós seríamos o templo do Espírito Santo. Você é o templo. Você é que tem que ser o templo de Deus no ar. Ali ainda existia esse templo que seria destruído mais tarde, Jesus avisou que seria. Que era uma referência de Deus para os judeus ali. E todo o povo viu andar e louvar a Deus. Olha que interessante, aquele homem, assim como Pedro e João, serviram de referência para ele falar, e falou, né? E eles falaram: olha para nós agora, aquele homem que era coxo, ele ia servir de referência para outros que olhariam para quem? Para Pedro e João. Ele continuou: Pedro e João, para que ele servisse de referência para outros que olhariam para ele. Ele era o fruto de um milagre. E agora as pessoas olhariam para aquele coxo que estava andando e viriam a Cristo através dele. Primeiro ele viu Cristo através de Pedro e João. E agora as pessoas que estavam ao redor do coxo, do ex-coxo, viriam Cristo através dele, desse ex-coxo que recebeu esse milagre. O que que Deus quer que você receba um milagre nessa tarde? Só para ele te dar algo de bom? E você sair e ir embora e abandonar? Ele quer te abençoar para que você possa ser alguém que as pessoas vão olhar para você e também ver Cristo através de você. Você vai poder dizer: olha para mim, veja Cristo em mim, para que elas também possam ser abençoadas. Então, se algum dia você recebeu algo de Cristo, e se você tem recebido, não vire as costas. Ai, mas eu sou grato, mas eu dei uma oferta. Mas eu, né, eu fiz um propósito. Mas eu tá. Tudo bem, não é isso só que Deus quer. Deus quer que você ande com Ele. O que que adianta se você receber um milagre e depois você vai embora e esquece que Deus deu esse milagre? Ah, não, esqueça, agradeço todo dia. Que bom. E como é essa gratidão? Como é que funciona a gratidão com Deus? A gratidão com Deus funciona o seguinte: Ele quer que você ande com Ele. Ele quer andar na sua vida. Porque é a única forma que ele tem de se mostrar para outros, é através daqueles que querem andar com ele. Assim como, não é? Lá desde o início, né? Andou Enoque com Deus e não se viu mais, porque Deus o tomou para si. E pessoas ficaram sabendo que existia um Criador, um Deus poderoso, que Enoque andou com Deus. E andou Moisés, né? Primeiro foi Abraão, andou Abraão com Deus, foi amigo de Deus. E as pessoas souberam que existia um Deus puro, santo, criador, porque Abraão deixou isso mostrado na sua história, no seu exemplo. Aí veio Isaac, o filho, e andou com Deus. E depois veio Jacó, né? E os seus filhos, né? 12 filhos, andaram com Deus, né?
Nem todos andaram como deveriam. Alguns ali, ó, pisaram na bola, mas tiveram aqueles que foram fiéis de José, e deu exemplo. E essas pessoas não simplesmente ficaram sabendo que o Deus do meu pai é maravilhoso. Não, o Deus do meu pai, eu também vou andar com ele, ele vai ser o meu Deus. Ele, eu vou andar com ele e pessoas também saberão que ele é Deus através de mim. E aí, a mesma coisa Jesus. Ele andou com o Pai e através dele souberam que o Criador, o Pai, quer ter relacionamento com a sua criação e veio salvar e perdoa e quer aproximar o homem dele. Ele, porque Jesus andava com o Pai, com Deus. E ele quer que nós andemos com ele, com Jesus. E se você andar com Jesus, as pessoas vão saber que Jesus existe pelo milagre que ele faz na sua vida. Se você está sendo curado, se você está sendo abençoado, não é para você largar. Ah, eu já recebi o que eu queria. Agora, vou fazer minha vontade. Vou cair no samba. Eu vou cair na festa. Ah, agora eu vou beber até cair no chão. Será que Jesus andaria com você, sabendo que você vai fazer mal para o teu fígado e beber cair, até cair no chão, destruindo o templo do Espírito Santo? Né? Será que Jesus andaria com você se ele soubesse estar indo para um lugar onde as pessoas zombam da palavra dele? Zombam dele? Né? Onde os homens são infiéis, as mulheres são infiéis e traidores. Jesus ama o traidor? Ama. Mas ele ama a traição? Você gosta de ser traído? Eu também não. Você gosta de ser ridicularizado? Eu também não. Então Jesus também não vai gostar que quem, né, ande com ele e faça essas coisas. E nem que esteja sentado com quem está fazendo. Mas eu estou aqui só para ajudar as pessoas. Então ajude e sai fora. Ajude mostrando o que você é. Ajude, sabe, sendo referência. E não fazendo a mesma coisa e andando junto. Passe e mostre. Porque aquele que quiser olhar para você e seguir a Cristo vai te seguir. E se não seguir, ele vai dar conta com Deus. Aquele homem resolveu seguir. E andar com Pedro e João e ali e louvar a Deus. E reconheceram ser ele mesmo que esmolava, assentado à porta formosa do templo. Se encheram de admiração e assombro por isso que lhe aconteceram. Sabe aquela situação que hoje está te atormentando? Aquele problema que está tirando a sua paz? Aquela enfermidade que parece que vai te levar para a cova? Sabe aquela situação que você... Não, isso não tem mais jeito... É isso aí que Deus quer entrar lá no profundo, andar contigo, fazer um milagre para que amanhã as pessoas falem o seguinte e vejam Jesus através de você e falem, né? Se encham de assombro e admiração por isso aí que aconteceu. Ué, mas não era aquele ali que era coxo, agora está andando? Mas não era aquela ali que vivia chorando e agora está sorrindo? Mas não era aquela ali que vivia em depressão e agora está aí ajudando a outros superarem a depressão? Não era aquela ali que tinha uma doença incurável, que agora está aí viva? E anos e anos e anos e anos, quem está sustentando? O que, que aconteceu com a doença? Mas não era aquele ali que fazia o mal, que destruía pessoas e agora está aí resgatando vidas e ajudando pessoas a se levantarem e a serem salvas, abençoadas e ver uma vida digna? Mas não era esse aí que falava isso, que agora está aí sendo referência? Olha que coisa linda, né? É, e aí, a gente... Esse é o capítulo, né, 3 do livro de Atos, até o versículo 11, né? Logo, logo, esse milagre causou um alvoroço entre as pessoas. Claro que isso aconteceu. E assim como, às vezes, Deus, né? Deus faz a nossa vida e muitos são abençoados, isso também incomoda. Isso você vai esperar. Que assim como alguns vão ficar felizes, vão ser salvos, aqueles que são as pessoas que parecem que deixam ser usadas pelo mal, e elas gostam de ser do maligno, e às vezes nem percebem, mas querem ser assim, não querem ver o sucesso do seu próximo. É claro que o seu coração não está perto de Cristo, porque quando está, a gente quer ver o sucesso do nosso próximo, precisam ainda serem lavados por Cristo, né, no coração. E sempre vai acontecer pessoas que, em vez de ficarem felizes porque a pessoa recebeu um milagre e está regozijando com ela e fala, poxa, que Deus maravilhoso é esse, fez com ela, vai fazer comigo. Ai, que bom que aquela pessoa conseguiu, poxa, ela agora está feliz.
Não, vai procurar a minha, vai procurar um defeito, vai procurar falar coisa errada, né? Vai, pô, peraí, esse aí tá mentindo. Ah, nada disso, ele tava mentindo antes. Claro que aconteceu isso com o coxo, como sempre, né? Essas coisas vão acontecer, né? Mas isso não pode te parar. Isso não parou o coxo. Isso não parou Pedro e João, porque quando eles fizeram esse milagre em nome de Jesus, a gente deixa bem claro, Pedro não faria por si mesmo. Quem fez o milagre foi Cristo. Era em nome. Quando você está em nome de alguém, você está representando aquela pessoa. É ela que se responsabiliza. Você está ali como se fosse, né? Você é a cara daquela pessoa que não está ali pessoal, né? Agora humanamente ou pessoalmente, né? No caso de Jesus humanamente, no caso do outro, né? Pessoalmente, Pedro estava ali representando. Então, quem estava fazendo era Cristo. Que era em nome de Jesus. Ah, eu vim em nome de fulano, ou seja, fulano que está mandando fazer isso. Em nome de Jesus. Quem curou foi Cristo. Mas as pessoas não entendiam isso, não entenderam. Muitos se converteram, muitos entenderam, mas os legalistas, aqueles, né, os fariseus logo se revoltaram. A gente vê ali, né, quando Pedro começou a discursar, falar de Jesus, que ele era o autor, né, da vida, que ele era filho de Deus, que ele era a salvação. Criou um alvoroço, mas daqueles que não queriam reconhecer Jesus como Salvador, mas foi uma confusão, claro, né? Você vê lá no capítulo 4 de Atos, no dia seguinte reuniam-se em Jerusalém as autoridades, os anciãos, os escribas, né? Os sacerdotes, e já começaram a questionar o que Pedro estava falando, o milagre que Jesus tinha feito através de Pedro, já não acreditavam. Mas o que que aconteceu? A igreja, em vez de recuar, deu a perseguição, começou a crescer. Aí que Pedro pregava. Ah, cala a boca, não fala mais desse Jesus. Acabou. Você não tem que falar mais dele. Aí que Pedro pregava. Ele não teve medo de ser perseguido, né, de ser levado preso, de sofrer por causa de Cristo. E ele falou assim, no capítulo 4, 20, pois não podemos deixar de falar das coisas que vimos e ouvimos. Depois, ameaçando-os mais ainda, os soltaram, prenderam Pedro e João. E ele falou: não vou parar. Depois que soltaram, ele continuou, né? Ele continuou. E a gente vai continuar meditando no livro de Atos aí durante esses domingos. Ele continuou pregando. E aquele coxo que estava lá não parou também de mostrar que ele tinha sido curado, recebendo um milagre, uma transformação de vida. E o milagre ele recebeu a cura. Foi a transformação da vida dele. Porque através daquela cura, ele já não mais seria um coxo que estava sentado na porta de algum templo pedindo esmolas. Ele agora é um homem que tinha uma vida mais digna. O milagre que Deus quer fazer na sua vida é para que você não seja mais aquele coitadinho, aquela pessoa, né? Ele vai mudar, através de um milagre, ele muda várias coisas na sua vida, né? Vai ser aquela pessoa que antes era referência de pobrezinho. Mais tarde vai ser referência de um abençoado, né? Daquele que teve a sua vida restaurada. Ele quer mexer nisso. Através de um milagre, aquele homem daquelas pernas, a vida dele não foi só andar, que foi toda uma transformação. Ele não estaria mais ali, e agora podia trabalhar, conquistar com as suas próprias mãos, e tudo aquele pouquinho que ele esperava veio tudo junto. Mas para isso ele recebeu o milagre. Ele não negou que foi Cristo que fez. Ele não abandonou a fé. Ele não abandonou. Ele louvou, ele agradeceu, ele saiu testemunhando. E a vida dele foi transformada. E o Evangelho, ele foi um dos que promoveram o crescimento do Evangelho. Porque Pedro e João levavam a palavra. Mas quando a palavra vem acompanhada do milagre da transformação, a fé ainda é maior e acrescentada. Porque a gente vê que a palavra funciona. A palavra de Deus é viva e eficaz. Ela produz, ela produz, ela produz, ela produz transformações, né? Ela produz coisas, milagres, coisas que não existiam passam a existir. E o que não era passa a ser, né? Aquilo que não tinha passa a acontecer, a transformação que não tinha passa a ocorrer, a saúde que não havia, ela passa a existir, né? A condição econômica que não tinha passa a acontecer. Aquela falta de sabedoria passa a dar lugar à sabedoria. Aquela falta de saber o que fazer passa a dar lugar à orientação do Espírito para você conduzir as situações da tua vida e galgar, né, lugares melhores, coisas melhores.
Aí sim as coisas são acrescentadas. Ele louvou a Deus. Pedro fez a parte, pregou. Ele louvou a Deus. Pessoas creram no nome de Jesus e aí tudo mais foi acrescentado. Mesmo aquilo que eles queriam antes, somente material. E que Deus faça a mesma coisa na tua vida. Aquela resposta que você está pedindo hoje, peça, mas tem um objetivo depois de continuar com Cristo e você poder dizer para outras pessoas: olha aqui, olha o que ele fez, olha para mim. Amém? Que Deus te abençoe, que continue a falar no teu coração. A gente vai continuar meditando no livro de Atos durante essas aulas, né? Essas reuniões que a gente vai ter nos domingos. E agora a gente vai continuar aqui com a palavra do meu esposo. Hoje a gente está aqui, excepcionalmente, né? Como é um domingo de feriado, da festa do carnaval, que é celebrada aí fora, né? Nós estamos aqui nos reunindo por Zoom, muitos estão descansando, estão aproveitando para tirar um tempo de retiro e descanso. E a gente está aqui fazendo isso, sempre usando a tecnologia em favor do Evangelho, meditando na palavra de Deus e aprendendo mais de Cristo. Amém? E eu vou passar a palavra para o pastor Marcelo Barreira. Uau, que palavra muito, muito poderosa, não? Transformadora. Estava vendo aqui os comentários, não? Está Célia Maria dos Santos, Elizabeth Teixeira. Elizabeth, a paz, querido. Nossa, São Ricardo Cobreira, da Silva. Nosso pastor, amém? João. Sente que está saludando, querido, né? Muita gente, graças a Deus, está vendo, está comentando. Temos mais de 200 pessoas, né, no live. Então, é importante que podamos compartilhar a outras pessoas para que outras pessoas possam também escutar esta palavra poderosa. Muitas vezes as pessoas têm fé, têm esperança, mas essa fé e essa esperança é uma fé e uma esperança mal dirigida. Este homem estava esperando algo, tinha fé, tinha esperança, estava esperando, mas não esperava uma bênção tão poderosa que lo iba a levantar e iba a transformar toda a sua vida. Mas quando você põe sua fé e sua esperança em Deus, quando você põe sua fé e esperança, como falou a pastora Luciana, em el Deus Criador, em el Deus que todo lo pode, que todo lo, você pode esperar em Ele com confiança, porque Ele vai fazer por você, Ele vai lutar por você. Você não tem força, você não tem sabedoria. Estamos falando hoje, quando comecei a live, de Salomão. Salomão tinha que governar um povo e ele era um homem que tinha a experiência do pai. Ele viu governar ao pai em Israel, ao rei David. Ele estudou sobre guerras, ele estudou sobre estratégias das guerras, mas ele necessitava algo mais. E ele começou a buscar a Deus em sabedoria. E como Deus lo abençoou em sabedoria, não só isso, sino lhe deu riquezas, lhe deu saúde e lhe deu um governo que até o dia de hoje se sigue falando de ele. Passaram mais de 3.000 anos. Então, quero que saiba que Deus excede os tempos. Este homem que está falando, Luciana, passaram 2.000 anos e hoje estamos falando de ele, de seu testemunho, de la obra que fez Deus em sua vida, o livro de Atos, os atos de sua vida que foram agradecimento, continuar seguindo a Jesus, continuando, porque ele não tinha a Bíblia como temos hoje nós, ele tinha de ouvida, havia ouvido a palavra, mas também recebeu o poder. O poder dessa palavra, a palavra de Deus tem poder para transformar tu casa, para transformar tu família, para transformar tu finança. Solamente que temos que aprender a falar essa palavra. Temos que falar palavras de fé, palavras de bênção, não palavras negativas, não palavras de maldição. Você não pode, não pode, mas todo lo pode em Cristo que me fortalece. Então, quando você fala, Senhor, eu não posso, mas o Senhor pode por mim. Vai, Senhor, entrego esta necessidade em tus mãos. Senhor, em tus mãos, todo lo pode mudar. Em el nome de Jesus, el Nazareno, el nome de Jesus, el Salvador, el nome de Jesus, que
morreu e me redimiu e me salvou. Então, quando você clama dessa forma, Deus se agrada, Deus te abençoa. Deus quer o bem para ti, para mim, para não porque você é bonzinho, não porque você merece, não, porque morreu por el pecado del mundo. E você acredite ou não acredite, seu pecado foi perdoado. Agora, se você morre em pecado, o pecado de você foi anulado. Mas você não aceitou o pecado anulado. É como que eu estou aqui e quero regalar a você, dar de presente, uma Bíblia. Mas você não liga por telefone, você não vem a buscar a Bíblia, então você nunca vai receber a Bíblia de presente. Mas a Bíblia está aqui para dar a você. Então, é isso que é a salvação. Deus tem a salvação. O preço de tu pecado foi pago a quem? A Deus. E a Satanás é testemunho de que a sangue do Cordeiro perdoa tus pecados. É por isso que João el Bautista falou: "He aqui o Cordeiro de Deus que quita o pecado do mundo." Isso está em João capítulo 1, verso 29. Então, você vai e lê aí na Bíblia, e tu pecado foi perdoado. Agora, em João 3, ele fala que o amor de Deus perdoa, o amor de Deus é maior que todas as coisas. De tal maneira amou Deus ao mundo que ha dado seu Filho unigênito para perdão de pecado. Quem deu a Jesus? Deus. Para quê? Para perdão de pecados. Por quê? Porque Ele te amou a você, Ele me amou a mim, Ele amou a Luciana Aguiar, Ele amou a todos nós, merecendo ou não merecendo. Mas você tem que ir à cruz. Ele já vino, Ele já morreu, Ele já ressuscitou, Ele já está no céu esperando a você. Você quer um milagre em sua vida? Venga a Jesus, venga à cruz. Porque de tal maneira amou Deus ao mundo que ha dado seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê seja salvo. Você é salvo? Ou você ainda está duvidando de sua salvação? Então, vamos a orar. Vamos a orar. Inclina tu rosto e dice: Pai amado, vengo delante de tua presença para pedir perdão por meus pecados. Agradeço a Jesus o perdão de los pecados. Haz em mim uma nova criatura para a glória de tu nome. Amém. Agora, se você não era filho de Deus, agora você passou a estar em la família de Deus. Seja bem-vindo. E se você é cristão, vamos orar por tua vida. Senhor meu e Deus meu, te pido agora, que tu mano de poder, assim como estuvo com este paralítico, Senhor, e há muitas necessidades, muitas pessoas que têm problemas com os filhos, pessoas que têm problemas com os pais, pessoas que têm problemas de saúde, Senhor, pessoas, Senhor, que têm problemas, Senhor, com os filhos, pais que têm problemas com os filhos, Senhor, em nome de Jesus, haz nova todas as coisas, reprendemos toda a obra do diabo. Toda hechicería, brujería, macumba, umbanda, quimbanda, magia negra, magia blanca, todo trabajo del mal es quebrado en el nombre de Jesús. Y damos gracias a Dios para la gloria de tu nombre. Amén. Que Dios te bendiga ricamente. Todos los domingos estamos aquí. Te esperamos y te abençoamos. En nombre de Jesús. Amén. Dios te abençoe. Padre Jesús.